A criptomoeda Baby Dogecoin fez aí grande doação de ração, e isso pode chamar a atenção aí de grandes investidores e também de listagem para grandes corretoras assim como a Binance. A gente vai falar sobre isso nesse vídeo. Para quem ainda não se inscreveu no canal, galera, se inscreva aqui no canal. Fiquem até o final do vídeo e comente aí se você tem Baby Doge e você está investindo e acreditando aí o que você achou dessas ações que a Baby Doge fez aí sobre isso, galera. A gente fez uma live antes aí, pessoal, mais cedo, a gente falou sobre isso um pouco, tá? E passou muita coisa. Se você não viu aí, pessoal, dá uma olhada na live aí que a gente fez antes, é bem interessante. E aí vocês vão tirar também algumas dicas de algumas outras moedas, criptomoedas aí que estão chegando para hypar e fazer tua carteira ficar bem boa aí para o começo aí desse finalzinho aí desse mês e começo do ano, do mês de junho, tá, pessoal? Bem interessante vocês saberem isso. Então, Baby Dogecoin está fazendo aí muitas ações, né, solidárias. Uma dessas ações aí ela fez aí a doação, né, de ração, cumpriu aí, pessoal. Então tá aqui as postagens aqui, ó. Essa aqui foi a doação que ela cumpriu, a primeira comunidade meme, né, de criptomoedas a estabelecer esse recorde mundial para salvar os animais. Isso aqui é a foto do momento lá, pessoal. É muita ração. Rações são caras, pessoal, não são baratas. Cada pacote desse aí, dependendo do tamanho, né, chega de, aqui no Brasil, de R$ 80, R$ 200 um pacote, até o pacote maior. Então aí vocês viram que a Baby Doge aí fez essa doação, ela cumpriu o que ela falou, né, pessoal. A Baby Doge é uma criptomoeda que cumpre. Mas agora vamos falar sobre preço e sobre possibilidade da Baby Doge Coin com isso ela conseguir aí mais holder para Ethereum. A gente sabe que a Baby Doge Coin tá visando holders para Ethereum, visando ganhar valorização na rede Ethereum, onde outras moedas aí chegaram com força e tomaram, bem dizer, ali o lugar de Memecoin ali por um certo momento. Não tomaram o lugar da Baby Doge, não confundo as coisas, tá, pessoal? A Baby Doge é gigante, eu tenho comprado aqui no canal Baby Doge, continuo com ela comprada, mas a movimentação de preço dela não foi tudo aquilo, tá, pessoal? Lembrando, a Baby Doge não estava só fazendo isso, essa doação, porque ela queria. Claro que ela quer fazer algo grande para que a comunidade veja que ela está fazendo algo, mas ela está fazendo porque ela já é de prática, ela faz isso, pessoal. A Baby Doge Coin, ela é voltada mais para animais, é ajudar os animais, doação, doação de ração, doação de próprios animais, que ela já fez algum tempo atrás e também doação de dinheiro, né? Ela fez doação de dinheiro já um tempo atrás também. Dessa vez ela fez uma ação diferente, doação da própria ração, comprou a ração e fez a própria doação, tá, pessoal? Fica mais assim explícito o que ela tá fazendo, então é interessante. Chama atenção, pessoal. Pode chamar atenção de algumas pessoas maiores, influências do mercado, sim, pode chamar atenção até do próprio Elon Musk. Elon Musk pode apoiar essa ideia, porque Elon Musk a gente sabe que é um cara que é visionário, ele investe muito, muitas coisas. Isso aí pode chamar a atenção dele lá no futuro, pessoal. Ele pode até twittar alguma coisa, falar sobre ração, falar sobre cães, pode incentivar, porque ele gosta desses tipos de ações. Então por isso que eu falo para vocês que Baby Dogecoin vale muito a pena de continuar comprando com ela sempre nos fundos. E a Baby Doge, a gente vê que ela tá com fundo aqui dos 20, 21, já é o maior fundo da Baby Doge, pessoal. E eu acredito que daqui de baixo aqui dos 21 vai ser bem, praticamente bem difícil a Baby Doge cair mais, tá, pessoal? Porque é uma região que ela tá se testando e tá muito forte para a Baby Doge. Então a Baby Doge é, parece que não vai perder mais fundo tão grande. Então podemos se posicionar nesses fundos e aproveitar o preço da Baby Doge enquanto ela trabalha aí arduamente. E como eu falo sempre para vocês, presta atenção no que a Baby Doge Coin, né, está fazendo agora. Ela vai fazer agora dia 1º de junho só queima. A queima histórica agora na rede Ethereum, que é a queima de 100 ali quadrilhões de token na rede Ethereum, e a taxa FII já foram zerada na rede Ethereum, e isso pode atrair novas baleias para o mercado no contrato da rede Ethereum, que é o que mais importa para Baby Dogecoin. Eu vou explicar para vocês aqui sobre essa questão, eu falei na live, mas vou explicar novamente aqui para vocês. Porque isso é o que importa para a Baby Dogecoin crescer agora. Porque o volume de negociação da Baby Dogecoin está baixo, pessoal. Está 3 milhões apenas nas últimas 24 horas. A gente pegar aqui outra criptomoeda aqui de comparação, que meme que está chegando aí também no mercado com tudo. Essa criptomoeda Ojac, ela está com 9 milhões de volume de negociação nas últimas 24 horas. Mas ela só está na Ethereum, tá? Então vamos pegar aqui o contrato dela para vocês darem uma olhada aqui e entender o que eu tô falando. A gente pegar essa Ojac, ela tem 11 mil holders aqui na rede da Ethereum. A mesma quantidade quase de holder que a Baby Doge tem na rede da Ethereum, tá, pessoal? E o volume de negociação dela tem 10 milhões de dólares nas últimas 24 horas. Agora a Baby Doge, pessoal, a Baby Doge aqui é importante vocês verem essa informação. Ela tá com esse volume de 3 milhões, né, volume bem mais abaixo que a Ojac, e está na rede Binance e Ethereum.
Só que o valor, claro, da Baby Doge vale muito mais. Vale 300 milhões de dólares. Então, quer dizer isso aqui pra gente? Isso quer dizer que a Baby Doge, ela precisa crescer muito, muito ainda em holders para ganhar volume de negociação na rede Ethereum junto com a rede Binance, que diminuiu muito a seu volume de negociação. Então, esse espaço que a Baby Doge está dando é para atrair esses investidores, sim, da rede Ethereum. E pode dar certo? Não sei se pode dar certo. Vamos torcer que dê certo, porque a gente compra muito Baby Doge aqui no canal. A gente sempre tem bastante Baby Doge comprado e guardado aqui para hold. E como eu falei para vocês, está num fundo. Então, para ela ter uma reversão desse fundo e voltar a ter picos de alta, e quem sabe aqui na próxima ação que ela fazer aí na rede Ethereum, ela quebrar esses 35 aqui e chegar até bater até a H dela, que é o 60, né? O 61, 62 aqui. Quem sabe ela pode romper essa TH, se ela conseguir atrair esses investidores da Ethereum. Então, esse passo que a Baby Doge deu aí de fazer essa doação e derração foi importante, porque pode chamar a atenção de investidores, que é um trabalho sério que ela está fazendo. Não é só uma criptomoeda ali que não tem nenhum sentido, tá, pessoal? Então, isso aí pode atrair muito investidor. E agora que ela já cumpriu isso aí, agora é só eles descansarem, entre aspas, né? Que eles vão ter que entregar todas essas rações aí que eles estão disponibilizando aí, e depois continuar trabalhando forte para conseguir aí chegar ali a acumular cada vez mais holders na rede Ethereum. E é muito importante acumular muito holder na rede Ethereum, porque a Pepcoin, pessoal, a Pepcoin conseguiu cerca de 150 mil holders na rede Ethereum em apenas pouco tempo, tá? Vamos pegar aqui para vocês verem aqui. Conseguiram aí 114 mil holders em apenas um mês de existência, e isso aí fez a Binance listar o token de vez. E o volume de negociação da Pepcoin foi muito alto, chegou a 2 bilhões de dólares. E hoje a Pepcoin tem um volume de negociação altíssimo, são 174 milhões de dólares na última 24 horas. São cerca de 10 a 20 vezes maior que a Baby Dogecoin na questão aí de volume. E isso faz a Pepcoin explodir de preço, faz a Pepcoin se valorizar. Inclusive, ela está se valorizando agora nessas últimas horas aí, por causa da questão aí que ela está sendo votada lá na Pancake para ganhar um pool farm na rede Binance. Outra coisa interessante que ela está partindo para a rede Binance também. Então, é por isso que a Pepcoin está explodindo de preço aí. Então, o fundo da Baby Dogecoin é importante a gente estar comprado. Se você ainda não comprou Baby Doge, digo para vocês, deixem guardado se você tem. Se você comente se você tem, quantidade que você tem. Se você vai comprar mais, faça trade em outras moedas, ganhe e compre e guarde, porque se ela conseguir atingir uma quantidade exata de holder grande aí, boa aí, pessoal, ela pode sim vir a entrar na Binance e outros corretores aí, porque a Binance listou a criptomoeda PEP somente porque a PEP atraiu baleias da Ethereum. E para Binance, ela quer, né, pessoal, investidores Ethereum dentro da corretora, porque a corretora, ela quer trazer ali esses investidores que tem muita grana aí para continuar negociando junto com ela. E assim, por isso que a PEP ganhou também de estágio na Coin e outros corretores aí, pode ganhar também na Coinbase e Kraken. E assim a Baby Dogecoin segue os passos. Então, para mim, Baby Doge está no caminho certo, tá? Lá no DeFi Lama, pessoal, a Baby Doge ainda não conseguiu ainda ganhar tanto TVL lá no, na rede Binance. A gente sabe que eles estão lutando muito para conseguir ganhar lá algum tipo de TVL lá, né, pessoal? Não está conseguindo ganhar, está em 18º lugar ainda, por conta do mercado cripto, né, pessoal? Que ainda não está decidido se vai ter alto muito grande ou não vai ter. Então, a Baby Doge continua nisso. Então, vamos acompanhar, vamos ficar ligado. Eu acredito muito que a Baby Dogecoin vá fazer algo grande a partir do dia 1º de junho, que é aniversário dela, e isso daí vai atrair com certeza aí a atenção dos baleão ali do Ethereum, né? E tomara que eles entrem de vez para a moeda e consiga aí trazer lucratividade para a gente que está na moeda aí. Se por acaso passar o primeiro do ano do aniversário, segundo aniversário da Baby Doge, que será 2 anos, né, pessoal? E não acontecer nada, não aumentar o volume de negociação da Baby Doge, e isso não atrair investidores, aí, né, pessoal, a gente tem que começar a tomar outros passos com a Baby Doge e ver se a criptomoeda aí realmente se levante de vez e com outras formas de trabalho, porque daí, né, pessoal, se não conseguir atrair aí com queimas lá na Ethereum, não conseguir atrair esses investidores, eles vão ter que partir para a parte agressiva do marketing. Ah, mas a parte aqui de doação já foi marketing? Já é um pouco de marketing, né, pessoal? Porque muita gente vai falar sobre isso. Até no Twitter aqui já tem aí hashtag Baby Doge tá forte já nas últimas horas.
Então vamos passar a acompanhar cada vez mais a Bib Doge agora. É o momento já de comprar, já acumular aqui nos fundos, que esses fundos aqui são os fundos mais interessantes já para que a Bib Doge Coin tome uma decisão se vai continuar subindo ou se vai se manter por esse momento baixista ali, tá pessoal? Então ficando aqui com o vídeo, é isso aí, valeu!